céu, vocês não vão acreditar. Eu tô há 2 dias sem postar vídeos, porque lá em casa tava sem internet. Então eu vim caminhando por essa floresta a fim de encontrar internet. E não, gente, eu não encontrei internet em canto nenhum. Ou seja, hoje vai ser mais um vídeo. Quer dizer, hoje vai ser mais um dia sem conseguir postar vídeo. Muito triste, gente. Mas que barulho é esse? Nossa, que barulho estranho. Nossa, tem uma mansão aqui na frente. Caraca, eu acabei de encontrar um canto que tem internet. Não é possível que nessa mansão super gigantesca não tenha senha do Wi-Fi. Calma, deixa eu chegar aqui do ladozinho pra colocar o Wi-Fi. Ai, não quero ovo de galinha. Tchau, ovo de galinha. Vamos ver. Harry Danger. Ué, o nome da rede é Harry Danger? Ah, galera, tem senha. Eu não sei qual é a senha. Por que que o nome da rede é Harry Danger? Que estranho, galera. Será que o dono dessa casa é fã de Harry Danger também? Coisa tão estranha, gente. Calma, eu vou tacar a porta, que eu tô achando isso aqui muitíssimo estranho. Tomara que o dono me dê a senha da internet, porque eu também sou um grande fã de Harry Danger, hein? Ô, de casa! Ô, de casa! Tem alguém nessa casa bonita? Alô, quem é você? Não, não acredito. E o que, que você não acredita? Filho do Capitão Man! Eu não sou filho do Capitão Man, eu sou o Capitão Man! Você é o Capitão Man? Como assim? Sim, eu sou o Capitão Man, ué. Eu sou o indestrutível, o verdadeiro Capitão Man. Eu consigo olhar como que eu sou forte. Vai contar mentira pra mentiroso. Você não é o filho do Capitão... Quer dizer, você não é o Capitão Man, porque o Capitão Man já é grande. Você só pode ser o filho dele. Eu não sou o filho dele, eu sou o verdadeiro Capitão Man. Mas por que que você é tão pequeno? Não, vai mentir pra mentiroso. Não. Eu sofro de ciclo de vida avançado. Ciclo de vida avançado? Ah, sim. É aquelas pessoas que crescem mais rápido, né? Isso daí, isso. Ah, mas perfeito. Mesmo assim não faz sentido você ser o Nanico, né? Porque o Capitão Man na vida real não é Nanico, tá? Então eu sei que você tá mentindo pra mim. Tá, ô bebê Capitão Man, que eu não sei se você realmente é um bebê, mas você poderia, por favorzinho, postar... Quer dizer, você poderia, por favorzinho, me dar a senha da internet? Que eu quero postar um vídeo no meu canal. Eu tenho um canal na internet muito legal lá, tem vários vídeos da hora. Por favorzinho, vai! Eu não vou dar a senha porque você tá falando que eu sou o filho do Capitão Man. E porque eu sou o verdadeiro Capitão Man. Entendeu? Então, por isso que eu não vou te dar a senha. Então quer dizer que se eu falar que você é o Capitão Man, você me dá a senha da internet. Talvez sim. Capitão Man, tudo bem? Você ficou pequeno, né? Foi por causa daquele cara, não foi? Para de me enrolar. Ai, gente, eu quero assistir na internet. Eu preciso postar meu vídeo. Ah, Capitão Man, vem cá. Eu tenho uma proposta pra você. Com os meus dotes de cozinha, eu aprendi a fazer uma coisa muito legal que eu acho que você gosta, hein? Porque você é bem nanico. Eu quero saber o que é. O que é, vai? Tetezinho! Ai, eu quero que me dê tetê, me dê tetê, me dê tetê, me dê tetê, eu quero que me dê tetê. Primeiro você vai colocar a cena no celular do tio Natan, tá? Tá, mas você promete que você vai me dar tetê? E se não vai passar assim de oferta pra ninguém? Prometo, vou esquentar aqui o leitinho, ó. Calma, tá esquentando. Tá bom, então. Tá esquentando. Pronto, esquentou. Pronto, colocou a senha. A senha do Wi-Fi é Capitão Man 1, 2, 3. Pronto, coloquei. Capitão Man? Aí. Como é que eu não pensei nisso antes? Tá, aqui, ó. Eu pensei no quê? Aqui, Capitão. Quer dizer, Capitão Man, né? Você é o Capitão Man. Você sempre foi o Capitão Man, né? Ó, e ainda fiz mais, ó. Fiz 1, 2, 3, 4. Agora, Capitão Man, eu já volto, tá? Eu já volto, tá? Ai, gente, peraí. Tá aí, bom, calma, então. Calma. Vou até fechar a porta aqui pra ele não me escutar. Tem alguma coisa errada nessa história. Não é possível. O Capitão Man não é pequeno assim desse jeito. E pelo que eu saiba, o Capitão Man também não tem nenhum filho. E primeiramente, quer dizer, e segundamente, por que um bebê é dono, aparentemente é o dono, né? De uma mansão
tão gigantesca como essa. Não, tem alguma coisa de errada. Alguma coisa de errada não está certa nesse vídeo. Tem alguma coisa muito errada nesse vídeo. E eu vou saber agora o que é. Então, eu quero saber realmente o que aconteceu. Calma. Capitão Man! Capitão Man! E aí? E foi? Bebê Capitão Man? Como assim, bebê Capitão Man? Eu sou o Capitão Man e... Capitão Man, ué. Como assim, bebê Capitão Não, Man? Não, calma. Então quer dizer que aquele bebezinho que tava ali agora ia tomando tetezinho não é você? Não. Não é eu. Calma. É certeza? Pergunta de R$1 milhão. Você gosta de tetê? Não, eu gosto de hambúrguer. Hambúrguer? Não. Calma. Você acabou de falar que gosta de TT e você não gosta mais de TT? Não. É por isso que eu tô percebendo que tem esses negócios de TT. Algo de errado não está certo. Então quer dizer que eu vim parar no mundo dos Capitão Mans e agora tem vários Capitão Mans e vários tamanhos. Não é possível. Não é possível. Só se for isso. Não, mas como assim vários Capitões Mans? Eu sou o Capitão Man verdadeiro? O único. O único, sim. O indestrutível, incrivelmente, acabou mesmo. Indestrutível. Sim. Você não passa de uma criança. Ué? Vai, tenta, quero ver, vai. Tenta aí, bater. Você é indestrutível mesmo. Ué? Eu falei, né? Então. Que estranho. Tem uma coisa estranha nessa casa, tá? Mas... Tudo bem, Capitão Man. Já que você agora não é mais bebê, eu trouxe pra você esse boneco. Ó, que bonito. Mas pra que esse... Mas que esse boneco aqui? Eu não gosto de boneco. Eu gosto de hambúrguer. Falei que gosto de comer hambúrguer. X-bacon. Então, pra falar a verdade. É porque os meus dotes de cozinheira ainda não me possibilitam fazer X-bacon, tá? Não sou muito boa na cozinha, não. Ah, tudo bem. Então, já que você não sabe fazer, eu acho que eu... Vou ir no mercado. Eu acho no mercadinho comprar alguma Calma, coisa. Calma, não. Você é uma criança. A criança não vai no mercado. Ah, é verdade, né? Eu esqueci disso. É porque às vezes eu esqueço, assim, das coisas. Mas importância não, tá? Porque eu sou meio assim mesmo. Mas isso não vem ao fato de eu ser o mais incrivelmente Capitão Man. O mais forte, o mais destrutivo. Se você fosse no mercado, não ia acontecer nada demais. Que você é indestrutível, né? É, fica claro, né? Sim, ah, então eu sou pode mais ir, forte. Pode ir, eu deixo. Vai, pode ir. Tá bom, então vou, hein? Calma. Tá algo errado. Tem alguma coisa errada. Eu já percebi que tem alguma coisa errada nessa casa, nessa mansão. Tem alguma coisa errada, porque ele era um bebê, gente. Vocês viram? Não é possível que vocês não viram isso. Eu acho que eu gravei, gente. Não. Ele era um bebezinho, gente. Ele era desse tamanho e agora ele já tá grandão. Não. Algo de errado não está certo nesse vídeo. Calma, eu vou pesquisar. Quer dizer, eu vou olhar, na verdade... Por que que ele cresce tão rápido? Calma. Não tem nada aqui. Deve ser alguma coisa, alguma bebida, alguma comida. Deixa eu olhar aqui. Achei o quarto dele, calma. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Não tem nada. Uma academia pra uma criança? Como assim? Mas criança não vai na academia? Oxi. Ai, peraí, quem tá batendo na porta? Calma. Capitão... Nossa, eu jurava que ele tava batendo na porta. Caraca. Cadê ele? Ai, Capitão Man. Quem é você? Não. Quem tá fazendo aqui na minha casa? Não. Você tá maior que eu, cara. Mais um pouquinho você vai me passar já. Não. Calma. Eu sou... Não tô te entendendo, não, porque... Então, quem é você? Quantos anos você tem? Eu tenho... 18? Não, para de mentir. Como é que você tem 18? Eu tenho 15, eu sou mais alto que você. Ah, vai mentir pra mentiroso. Não. Fala a verdade. Ai, meu Deus. Você tá com uma carinha... Não, fala a verdade. Quantos anos você tem? Tá, de 15, vai. Eu... Não, você ainda não tem cara de 15 anos. Ó. Não, gente, ele tá mentindo pra mim. Não. Você não tem cara de 15 anos. Não, para de mentir, vai mentiroso. Não. 12. Aí agora você acredita, vai. 12. Eu acho que você tem 10, tá?
Mas mesmo assim, isso não vem ao caso que você era um bebê agora, em há pouco, e agora tá gigantesco. Não, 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 não. Tem algo errado, tem algo errado. Uai. Oh, mas não tô entendendo. Você tá falando que eu era um bebê e... É claro, sim, quando você todo era mundo um bebê nasce, agora, né? Agora há pouco você era um bebê. Não, não, você... Não tô te entendendo, não. Eu sou o Capitão Mi normal, que tô normal. Eu fui bebê quando era um bebê. Você tá me trollando. Certeza que você tá me trollando. Não tô te trollando. Tá, então, como você já é adolescente, todo adolescente merece ter um celular. E por acaso, eu peguei o celular aqui, ó, na loja, tinha que comprar um celular novo. Então, você pode ficar com ele, que eu posso comprar outro pra mim, tá? Ó, você já sabe mexer. Sério? Você já sabe mexer nele? Oh, eu acho, eu sei entrar no YouTube. Você aperta esse botão aqui, aí você abre o YouTube, aí tem aqui também o WhatsApp, certo? Tem aqui também o Instagram, no Instagram tem muitas pessoas bonitas, sabia? Tem também o Zap, que é pra você poder falar com seus pais, certo? E aí, gostou do presente? Gostei. O que é esse... Mas eu quero saber, você gostou mais do presente ou do boneco? Ah, eu... Mas que esse boneco tá fazendo aqui? Eu não tô... Eu acabei não de entender esse boneco. Acabei como de ter assim? Esse boneco. Acabei. Agorinha há pouco. 2 minutos atrás. Uai, eu não tô... Mas que essa TT tá fazendo aqui? Eu não tô entendendo. Eu acabei de dar pra você também. Há 2 minutos atrás eu te dei TT. Você não lembra? Na verdade, não. Calma aí, eu já volto. Um minutinho. Ai, gente, calma. Deixa eu ir um pouquinho pra longe pra ele não escutar. Eu acho que eu descobri um mistério. Esse é um flagrante, ele não é o Capitão Man na vida real. Ele tá fingindo ser o Capitão Man, mas ele também não leva dano, né? Só que ele tem uma memória fraca, que nem a Dory, do Procurando a Dory. Ela sofre de perca de memória recente. Então, porque eu acabei de dar o TT pra ele, ele não se lembra. Então, gente, eu vou falar agora com o menino Capitão Man e quero saber por que que ele não lembra. Ele deve ter alguma perca de memória recente, igual a Dory do filme, tá? Ô, menino! Olá? Menino? Não. Que não é possível, não é possível. A voz dele é possível, tá mais próxima da minha. Não. Capitão Man? Mas... Oi? Quantos anos você tem? Eu tenho... 21. Ó, que você engasgou, hein? Fala a verdade. Tá bom, vai. Quantos anos você tem? 35. 35? Igual o Capitão Man da série? Ah, mas que série? Então, eu sou o Capitão Man de verdade, então, gente. Então quer dizer que você agora... combate vilões do perigo e você é o maior super-herói de Swellville? Não só de Swellville, mas de todo mundo. Eu sou o maior incrível. Mas me falaram que o Hank Thunderman, da família dos Thundermans, ele é muitíssimo mais forte que você. Muitíssimo. Muito. Ai. Oh, quem fez esse Hank aí, eu só acho que, né? Tá dizendo na internet, ó. Hank Thunderman é o cara mais forte do mundo, depois meu Capitão Man. E aí, não. Vai deixar? Isso, sabe o que é isso daí? É como se chama aquele negócio de notícia falsa? Como que é o nome? É fake news, ó. Isso daí, tá. Perfeito. Agora que eu vi que você já tá grande, né? Já sabe dirigir carro, não? Sim. Já sabe? Mas é claro. Então, o que você acha da gente apostar uma corrida de carro? Aproveitei e trouxe o meu, vamos apostar uma corridinha de carro? Mas tenha certeza, eu sou rápido. Eu sou mais rápido. Duvido, vamos lá. Quero ver. Tá bom então. Eu sou veloz e furioso, meu mano. Eu sou muito, muito rápido. Aprendi com veloz e furioso. Ó, pode ir pegando seu carro aí, que eu vou botando o meu aqui. Que inclusive eu trouxe o meu carro. Vai. Por que meu carro não tá abrindo? Meu carro deu não ruim, tá eu indo. Acho, hein? Ah, não. Eu sabia que eu ia vencer a corrida, mas o meu carro quebrou. Com certeza meu carro quebrou. Tá, então tudo bem. Não tem problema. Mas, o que você acha da gente pintar o seu carro, então? Ó. Mas,
eu sei que você pra gosta... Pra que você pretende ficar muito bonito? Eu sei que você gosta muito de azul, certo? Só que eu sei que você gosta mais de laranja, né? Claro que não. A minha cor preferida é azul. Azul e vermelho. Ué, mas tá escrito aqui na internet que a sua cor favorita é laranja. Eu falei que aquela tal da fake news. Você não pode acreditar nas coisas da internet assim, entendeu? Ah, tá. Entendi, então. Tudo bem, tudo bem. Eu agora vou chorar, porque todas as coisas da internet são mentira, né? É, sim, eu só tenho que acreditar quando eles falam tipo assim, o Capitão Man, ele é o herói, o melhor herói, o mais forte, bonito. O mais indestrutível, mais bonito também. Quer saber? Vamos jogar um jogo? Vamos fazer alguma coisa? É porque você ainda joga jogo? Na verdade, eu tô meio enferrujado pra isso. Ah, mas vamos, vai ser divertido, vamos. Ou você tem outro compromisso? Na verdade, eu tenho que fazer o meu bigode. Fazer o bigode? Vai lá, eu posso ficar na sua casa? Tá bom, vai, mas não quebra nada. Não quebra nada, não mete nada, tá bom? Já volto. Tranquilo, calma. Ai, gente. Tá, nossa, eu tô na mansão do Capitão Man. Quer saber, gente? Já tô aqui há um tempão na casa do Capitão Man. E ele não chegou, falou que fui fazer a barba. Então eu vou dar uma olhada nessa casa de supetão. Vamos ver o que ele tem na casa dele. Quarto de bebê? Ué, calma, vamos ver aqui. Quarto de jogos? Calma. Ué, quarto de adulto? E aqui é academia, que eu já tinha visto antes. Isso é muito estranho, não é muito estranho a pessoa ter um quarto de criança? Tem um quarto de bebê, um quarto de adolescente e um quarto de adulto na mesma casa? Isso não é muito estranho. E ele mora sozinho. Ué? Mas acho que eu escutei alguém batendo na porta. E aí, meu filho? Não. E aí, meu filho? Não. Que foi? Que é Capitão Man? O Capitão Man. Tá ridículo. Mas que bigode? Sempre tive esse bigode aqui, meu filho. Que bigode feio. Aparece uma tangerina na cara. Vem cá, que eu vou te pegar. Vem, gente, meu bigode aqui. Vem cá. Deixa eu pegar aqui. Vem cá, se eu consigo correr mais. Capitão Man, você não era mais rápido do mundo, assim? Mais rápido? Corria muito, muito rápido? Corria, né? Mas como a gente envelhece, né? A gente vai perdendo, vai ficando meio enferrujado, assim, entendeu? Sim. Quantos anos você tem? Eu tenho 84 anos. 84 anos? Sim. Poucas pessoas sobrevivem a 84 anos. Caramba, Capitão Man. Mas se bem que você é indestrutível, né? Ou seja... Você nunca vai morrer. É verdade, né? Como eu sou indestrutível, é claro que eu nunca vou morrer, né? Você vai envelhecer, pra sempre. Sim. Já sei. Sabe o que a gente podia fazer? A gente podia ligar pro Suoz pra ele fazer uma máquina que tornava você novo. Aí você ia ter 185 anos e ia ter cara de novo, né? Ia ser legal. Mas será que isso não ia atrapalhar em nada? Sei lá, alguma coisa assim? Eu não sei muito bem, tá? Mas, agora que você tá mais velho, o que você quer fazer? Eu dei uma olhadinha na sua casa, tem várias coisas legais, né? Eu tava tentando meio que fazer academia e não tava conseguindo muito bem não, né? Porque como eu tô ficando velho e... Então é isso, né? Mas se o cara mais forte... Sim, é verdade, mas tipo... Vamos ver quem manda na academia. Eu puxo 50 quilos na academia, então vamos lá, hein? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vai lá, capitão. Puxa aí, ó, 200, vai. Vou botar aqui 200 quilos, tá? 50. Pode puxar. Um, dois, três, quatro. Caramba, ele ainda é super forte. 7. Não, para, você tá ficando muito forte. 79. Para. 78. Bobby, você tá roubando. Não. Que foi?
Que foi? Você não é mais indestrutível. Você está conseguindo me bater, mas eu tô sentindo dor mais, entendeu? Eu não sinto dor. Eu só sinto um pouquinho de cansaço, assim, entendeu? Mas a dor, não sinto nada. Tudo bem, senhor Capitão Man. Eu acho que já tá ficando de noite, olha, já parece que vai chover. Eu acho que tá na hora de eu ir embora, tá? E pensando bem, meu filho, vem cá que eu tenho que conversar um negócio com você. É bem rapidinho, tá bom? Vem cá. O que será que ele quer comigo, hein? Ei, pode falar, vovôzinho, Capitão Man. Desculpa a picadinha. Bom, como eu moro há muito tempo aqui, nessa mansão, e eu tava pensando, né, já que não tem ninguém aqui pra poder ficar junto comigo, eu queria te fazer um convite, meu filho. Convite? Tipo um churrasco? Sim. Não, mais do que isso. Não, então... Você vai me dar uma passagem pra eu conhecer a passagem secreta do Capitão Man? Pode ser também, mas uma coisa bem mais além do que isso. Então você vai comprar pizza? Não. A minha pizza favorita é aquela mesmo, já vou dizer, né? Não é pizza, é mais do que pizza. Ah, é uma então coisa muito logo, desabafo, fala, pode falar. Tá bom, eu vou te falar então. Eu vou te dar uma... Vovôzinho, Capitão Man, acorda. Você dormiu, cara? Eu tava meio cansado, mas tudo bem. O que eu tava falando mesmo que eu esqueci? Que você ia me dar uma surpresa gigante. Tá bom, vamos lá. Como eu falei pra você que eu moro aqui nessa casa há muito e muito tempo, eu queria que você morasse junto comigo aqui. Morar junto com o Capitão Man? Sim! Pra sempre! Sim! Ah, com certeza eu aceito! Vai ser a melhor coisa do mundo! Quem sabe eles podem me dar umas dicas de como ficar super forte! Então, gente, é com essa ótima notícia! Muito obrigado, senhor Capitão Man! Eu quero aprender a ficar super forte, hein! É com essa super notícia que eu peço pra que todos vocês deixem o like. Já pula esse like, é like. Se inscreve no canal, também não se esquece. Eita, eu vou falar baixinho que ele tá dormindo. Também não se esquece de se inscrever no canal, que é muito importante. Dá uma passada no canal dos meus amigos que estão aí na descrição. É isso aí, um beijinho para as meninas. Um abraço para as meninas. Um beijinho para as meninas. Um abraço, meninas. Valeu, falou e tchau. Ah, vovô Capitão Man, acorda pra vida, vovô. Desculpa, eu tava me dormindo aqui.